Olá, vídeo de hoje um pouco mais sóbrio. É um assunto delicado. O pessoal pediu muito para eu avaliar essa situação que aconteceu com o grupo Porta dos Fundos. Primeiro, sou grato pelo apreço à minha opinião, que não é mais nada do que isso, uma opinião. Vou tentar ser abrangente e não cair no frenesi das redes sociais. Sou Marcos Gimenez, aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto. E pelo cenário dá pra ver que eu tô em obras, virada de ano, feriado. A gente aproveita para fazer algumas mudanças. Tô gravando esse vídeo aqui no dia 31, antes de qualquer informação oficial vir à tona. Então vai ser um bom teste para minha linha de raciocínio. Os fatos: no dia de Natal, a produtora do grupo Porta dos Fundos foi depredada, indivíduos atearam fogo. Mas o mais bizarro veio em seguida: um videozinho de homens encapuçados com provas assumindo o ataque. O grupo de anônimos mascarados se identificou como integralistas. Bom, vamos lá. Um ataque de ódio normalmente vem de ações crescentes. Houve um furdunço na rede social, bastante gente revoltada, falando de boicotar Netflix. Isso não se faz, de processo, isso teve? Teve. Mas aquelas populares pichações na porta ou da produtora ou da casa dos humoristas, não teve. Então, até o momento, tínhamos simplesmente o barulho, a cobrança social sobre o assunto. Não houve nem manifestações físicas, como, por exemplo, cercar o carro de alguém, fazer piquete com aquelas plaquinhas na porta da produtora, não tacaram ovo, não teve nada disso. E lembrando que a nossa sociedade normalmente propõe o barulho. O barulho aqui ainda funciona. A gente não tem histórico de ações populares desse tipo. Mesmo assim, algo aconteceu. O grupo integralista, eu não gosto deles, eu tive contato em São Paulo, não gosto. Mas os que eu conheci não têm o menor perfil para uma ação dessa. É um grupo normalmente ligado à área acadêmica, das ideias, do debate. Alguém com mentalidade de depredação dificilmente permaneceria nesse grupo. Eles têm uma hierarquia interna, eles têm as roupitas deles, têm os cerimoniais deles. É um grupo complexo. Não sei se alguém com esse perfil de depredador vingaria lá dentro. E ainda assumir com um videozinho que parece que saiu de um filme B, de um filme imitação de Rambo Badrock, parece muito infantil. We are no one. We are everyone. And we are invisible. Ou essa galera é péssima estrategista, ou são molecotes idiotas, ou não é o que parece ou o que tentam fazer parecer, né? Quem me acompanha no Face viu que 3 minutos depois que o vídeo viralizou, eu consegui recuperar a voz do narrador. Nós! Não fui só eu quem fez isso, não sei se fui o primeiro, não tô competindo, mas todo mundo que fez chegou num resultado muito parecido com o meu. Uma voz meio ardida, com os sotaques carioca muito acentuados. Nós! Então isso indica que nós temos um editor muito mirim, principalmente no quesito ocultar a voz. Aí começou o burburinho de gente dizendo que a voz é do próprio Porchat. Que é uma voz ardida, sotaque carioca, aí é rastilho de pólvora. Acho complicada essa afirmação, porque para você identificar que é a voz de uma pessoa, precisa ser realmente um perito. O som, apesar da gente ter recuperado a voz, ele não é muito claro. A questão é que muita gente torce para que seja algo, então o raciocínio começa a ficar um pouquinho nublado. Temos que ter parcimônia. Mas então eu vou tocar num assunto que deixou o nosso querido Pirula muito nervoso. Muito nervoso, o cara tá irritadíssimo. Com essa história de ser a voz do Porchat, disse daquilo, tão levantando uma questão que teria sido o próprio grupo Porta dos Fundos que teria feito esse atentado fake para se vitimizar ou qualquer outro objetivo. Primeiro ponto, Pirula tá certa, é que não foi um ataque fake. Houve uma ação, houve fogo, houve depredação e houve risco a uma vida. Tinha gente lá no prédio na hora do ataque. Mas de onde saiu essa acusação de que poderia ser o próprio Porta dos Fundos que fez isso? Não é algo muito lógico, mas nós não temos vivido os tempos lógicos. O próprio Pirula reclamou disso, mas tem que citar.
A gente teve aqueles símbolos ruins, que eu não posso citar aqui, senão o vídeo sai do ar, desenhados na pele, com faca, de algumas vítimas de fascistinhas, que foi comprovado que era falso. Não é ilógico alguém desenhar com canivete na própria pele só para tentar abalar a imagem de um candidato? Tem lógica isso, Pirula? Não tem. Vivemos em tempo onde brigadistas de incêndio colocam fogo no mato e tiram foto para dizer que eles estão combatendo incêndio. Tem lógica isso, Pirula? Não tem. E fora da política, não temos lá a Piriguete, que acusou mundialmente o jogador de futebol de violência e não foi nada disso? Tem lógica isso, Pirula? Não tem. Tem lógico que você fala de um ataque ser diferente da situação dessa doida que desenhou na própria pele? Tem lógica? Tem, você está certo. Mas nem todo mundo pensa como você, que é um cara que tem senso social, humano, é um cara culto, um cara voltado à ciência, um cara que tem uma visão mais ampla. Nem todo mundo é assim. Então não dá para descartar 100%. Eu não acho que foi isso, mas não dá para descartar 100%. Por isso que o povo tende para esse lado. A lógica acadêmica não se aplica à nossa realidade hoje em dia. Nessa teoria de auto-ataque, eu acho que é uma mistura. Tem essa briga de direita e esquerda, e quem entende ou aceita mais a direita nesse momento, sempre escuta que é fascistinha, fóbico, elitista, coxinha, etc, etc, etc. Então já tem a raiva na equação, né? Somado a isso, tem uma frase no vídeo, logo no comecinho, onde o doido cita uma ação direta revolucionária. Cara, isso era um texto que eu lia e ouvia durante a Copa de 2014. Quem acompanha o canal sabe que eu fui bem ativo contra a Copa, mas isso é outra história. Quem falava essa frase normalmente eram os anarquistas, os black blocs, pessoal ligado a uma esquerda que na época ainda era tida como séria. Então essa encrenca não orna. Integralista é um grupo ultraconservador. Revolução? Ação direta e Plínio Salgado não combinam, não combinam. Aceitar que foram os integralistas porque um cara mascarado, anônimo, sem identificação nenhuma, diz que é a mesma coisa que aceitar isso aqui como verdade. Olá pessoas, este é mais um vídeo meu aqui na internet, sim, estou de volta ao Brasil. Estrategicamente, para mim, mero mortal, mas que viu e participou de muita coisa, se fossem conservadores raivosos mesmo, começaria com pichações e piquetes. Haveria um crescimento do sentimento. E haveria também uma busca física pelos humoristas. Eles iam ser cercados na casa, nos aeroportos, na rua. Apesar de serem, de certa forma, celebridades, ainda são pessoas acessíveis, pessoas que circulam pelo nosso meio. Mas um ataque desse como primeira opção é muito estranho. É muito estranho. E se alguém realmente radical planeja fazer algo? Máscara, uniforme, gravação, bandeira, artefatos... E os caras vão me parar com o carro na porta do prédio sem cobrir placa. Né? Ah, os caras podem ter roubado o carro. Então já são bandidos profissionais, muda completamente. Não é um integralista, um cristão, um ladrão que resolveu fazer alguma coisa. Eu, pelo menos, não tenho habilidade nenhuma de sair agora e tentar roubar um carro. Eu não consigo, nunca fiz isso. Precisa algum treino pra dar certo, né? Indo um carro, uma moto. Cara, será que o Poixá seria burro de participar de um negócio desse? Vamos supor que houve a participação. Será que ele emprestaria a voz dele? Será que ele iria pessoalmente fazer isso? Nisso o Pirula tá muito certo. É um risco enorme de acabar tudo que eles conquistaram. Mas tem que deixar aquela pontinha que é: não vivemos em tempos lógicos. Já tem um vídeo rechaçando que é a voz do Poixá e falando que é a voz do Flávio Bolsonaro. Agora sim virou briga de quinta série, gente. Nossa. A voz recuperada. Deixando claro para todo o povo brasileiro mais uma vez. Poxa. Estou animado e tenso ao mesmo tempo, mas feliz porque temos uma cervejinha aqui. Bolsonaro. Porque eu fico sabendo das coisas pela imprensa. Então, pelo que são na imprensa, eu vou começar a rebater algumas coisas aqui. Bob Esponja. Eu passei por muita coisa nesses 6 dias, 5 minutos e 27 segundos e meio. Todos suspeitos, hein? Em São Paulo, na capital, há uns 2 anos, jogaram um artefato na Câmara Municipal. Não deflagrou porque era capenga. Mesma coisa, o cara parou o carro, jogou e foi embora, identificaram o carro, o cara foi preso. E eu acho que é isso que vai acontecer. Há uns dias atrás, o prefeito Chiquinho Campaner, ou algo assim o nome dele, de Ribeirão Bonito, foi alvejado. Tava o carro oficial, um cara saiu do nada, fez o serviço, foi embora. Próprio caso Marielle, houve um emparelhamento, sentaram o dedo e foram embora. Isso é ação planejada. Esse lance da produtora do Porta dos Fundos
Parece mais uma panfletagem. Não sei de que lado, pode ser tudo, pode ser tudo. Parece mais um tipo de propaganda, uma tentativa de burburinho, que não vai dar em nada de bom, do que realmente uma ação por raiva. Com esse lance do carro eles vão ser pegos, eu só quero saber se eles vão ser declarados insanos, doentes mentais, e vão ter advogados pagos por alguma entidade secreta. Quero saber se isso vai acontecer. Aí se acontecer, vai ficar mais esquisito ainda, né? Dê sua opinião, mas não propague o fake. Dá uma raciocinada, discute, pode levantar as hipóteses mais absurdas, mas não dá o veredito antes da polícia conseguir identificar, antes da gente ter informação mais concreta. Não ajuda a espalhar besteira. Teoria conspiratória eu adoro, mas não tenha isso como verdade absoluta. E de novo, pirula, não esqueça que o Brasil não é para iniciantes. A lista de doideira aqui é enorme. Sou Marcos Gimenez, treinador e responsável aqui pelo Núcleo Dharma. Não duvido de quase nada, mas não faço apostas cegas. Esse aqui vai ser o primeiro vídeo do ano. Estou gravando ano passado e publicando este ano. Muito obrigado a todos. Não esqueçam de se inscreverem. Isso é importante. Dá aquele like se gostou. Dá o dislike se não gostou. Temos o Apoia-se. Temos o Instagram. Obrigado pela paciência e participação de todos. E bora enfrentar um 2020 que já tá começando de um jeitinho bem animado, hein, gente? Até sábado com mais um vídeo. Provavelmente vai ser eu me ferrando construindo o equipamento que tá ali atrás. Sou Marcos Gimenez aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto. A Globo não fez patifaria nem canalice. Fez, como sempre, jornalismo. Com seriedade e com responsabilidade. Senhoras e senhores, esse é um episódio especial do Gambiarra A Gente Aceita, porque a gente vai explorar a essência da gambiarra.